Antes da novidade que o grande Gibinha vai falar pra vocês, se inscreva aí no canal, né? Dá essa moral, a gente tá explodindo de visualização, mas vocês estão esquecendo de se inscrever e ativar o sininho, não é isso, Gibinha? Conta aí pra galera. É isso mesmo, hoje é o dia final do Mikasa Open, já aconteceu muita coisa boa, Luquinhas, mas hoje é o grande dia, grandes jogos, as finais do profissional, semifinais, e teremos também jogos das estrelas, jogo exibição. É... Eu já tô com saudade, viu? Já tô com saudade. É o dia 3, o último dia. Teremos Shark Attack, Renan e Felipinho defendendo o cinturão do Mikasa Open. Próxima etapa, Gibinha, aqui eu já tô com saudade. Próxima etapa será onde? Estaremos lá em Curitiba, no final de agosto, para a segunda etapa do Mikasa Open. E aqui na Replay, que é a Disney do futebol. Casa Open, o que você tá achando do evento? Fala pra mim. Ah, o evento tá incrível, velho. Estrutura, muito bom pra gente estar junto desse evento aqui, comentando aí o beat sport no futebol, principalmente aqui. Super legal, atletas de ponta, tá irado. Legal, obrigado, viu? Então vamos com essa parceria e vamos que vamos. Volta aqui com essa super craque de futebol de São Paulo. E aqui na TV Replay você vai acompanhar um pouquinho do que foi esse jogo de edição. Karina, a gente que já se conhece há algum tempo, estou aguardando até hoje uma ligação sua. O que você acha desse evento do futebol feminino de São Paulo? Muito feliz, agradeço vocês imensamente, porque você sabe da nossa luta, da pouco tempo atrás, 5, 4 anos atrás, não dava nem para imaginar acontecer um negócio desse do futebol feminino. Ah, legal demais, porque a gente que viveu isso, hoje a gente vê muita gente vivendo do futebol, né? Que era um sonho que a gente tinha. E você, Mari, conta pra nós aí, você que tá no nosso time Replay, né? Tá lá aparecendo toda hora na TV Replay, conta pra nós o que você, o que te encantou no futebol e por que você acredita tanto no feminino. Como o Gil comentou, vindo do handball e teve essa mesma situação da falta de apoio do feminino, da desigualdade, tanto de investimento como de apoiador, de tudo na estrutura. No handball eu não via caminho para fazer isso. Eu acreditei e resolvi passar toda essa fé que eu acredito no feminino e fazer as coisas acontecerem e a juntar as meninas e passar essa confiança para as outras pessoas também. Então hoje eu posso dizer que a minha meta de vida pessoal é desenvolver o futebol feminino, isso comigo jogando, comigo não jogando, mas proporcionar essa união de dentro da quadra com as meninas para fora e que a questão do feminino, da mulher, seja uma questão de união e não de desigualdade até entre nós. Então vocês vão ficar agora com várias cenas do que foi esse jogo. Agora eu tô com o Deto aqui do Bet Certo, nosso parceiro da TV Replay. O que você tá achando dessa competição, Deto? Um evento sensacional. A gente tá entrando no meio aí, apoiando o esporte, apoiando o futebol, que vem crescendo demais. Tem que conhecer o ambiente e tá bem impressionado com a estrutura e a organização do evento. Legal demais. Então a gente, em nome da Replay, da TV Replay, eu queria agradecer esse apoio e falar para você que a gente tá muito feliz. Te convidar para os próximos eventos com a gente. Não, a gente agradece e pode contar com a gente para todos aí. Daqui para frente, tamo junto. Estamos aqui com o campeão dos Legends, melhor jogador do campeonato, meu parceiro de longa data, Breitzer. Meu irmão, o que você achou do torneio? É um prazer sempre estar aqui. Mikasa Open, como é que foi essa sensação aí? Cara, principalmente
sensação de estar aqui com vocês é única. Com o Dinho, né, com o Giba. Você é um cara que me viu crescer na praia. Verdade. Posso dizer que foi um dos caras que me apresentou o futebol. Então, para mim, é um prazer enorme estar aqui. E fico honrado poder participar de um torneio como esse, com uma estrutura como essa, que até hoje eu não tenho visto no futebol brasileiro. Então, vocês são de parabéns e pode contar comigo para sempre. Agora vem aqui o outro campeão, lógico, o gigante. Missão dada, missão cumprida? Missão dada, missão cumprida. Vem cá, Giba. Vem cá. Pô, foi sofrido, né? Sofrido a gente correr atrás, fazer isso aí, né? Vocês acreditarem em mim, nessa ideia do baixinho aí. É, ajudaram em tudo, fizeram de tudo para todos os jogadores estarem aqui. Né? Eu queria agradecer demais vocês, de coração, pelo que vocês fizeram pelos meus amigos, jogadores. E a gente sabe o quanto sacrifício é de fazer um evento, né? Dina, eu falei lá na transmissão e vou falar novamente. Nós que vivemos o futebol, eu, Granado, todas as pessoas que estão envolvidas nessa energia, a gente deve tudo isso muito a vocês. Eu não vou deixar de falar nunca que lá atrás, em 2011, 2012, quando a gente teve a ideia de montar replay, meu sobrinho, que era um ex-jogador de futebol, se apaixonou pelo futebol. Isso trouxe uma energia para nós que a gente batalhou muito. E hoje o futebol só é por conta de vocês, que são quem dá visibilidade ao futebol, é o jogador de futebol. E consequentemente nós, esses jogadores espetaculares de futebol que estão com a gente, colhem esses frutos. Eles são dentro da quadra e fora da quadra, todo, né? Nós somos fãs dessas pessoas, mas mais que isso, ter vocês aqui com a gente dá a certeza que a gente está no caminho certo. Você que aí que já foi jogador, ou ainda tá, pode até ser quem já joga, os legends do futebol, aqui a dupla ser batida agora. Fala galera, que tá falando aí o tio? Frank Lee, Sandrei, Brisa, galera, passando aqui pra agradecer, meu irmão, toda a galera de São Paulo, pessoal da Replay, estrutura, show de bola, parabéns aí por toda a organização, e graças a Deus aí, ó, estamos na final, arrasta pra cima aí, campeonato muito difícil aí, com as melhores duplas do Brasil, mas graças a Deus, nós quatro aqui conseguimos chegar na final. Parabéns aí toda a organização. Valeu! Brisa, tamo junto! Convido ao pódio Hilton e Franklin. O destaque vai para Hiltinho. Galera, chegamos ao final do Mikasa Open e agradecer a todos aí, todas essas feras que estiveram com a gente ao longo da nossa campanha aqui, da nossa trajetória. Então se inscreva no canal, ative o sino e pra nós da Replay, uma maravilha. Obrigado. Vem aqui, vem cá, você que é do canal. Não, o Vinícius vai fazer comigo. Se você gostou do futebol, ativa as notificações, compartilha, se inscreve no canal, fique por dentro de todos os Mikasa Opens e por dentro de tudo que acontece na Replay Sport. Futebol pra todo mundo, tamo junto.